Olá pessoas, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal. E hoje quem vai jogar com a gente é o senhor Edu Joker, nosso brother aqui de São Paulo. O senhor Felipe lá do Recife, nosso brotherzinho também. E também o nosso grande amigo Vinícius de Goiânia. Galera que a gente conheceu aqui no Dead by Daylight, das partidas diárias aí que a gente rola nas lives. Galera, a gente fina que joga muito. Então sem mais delongas, bora pra play. Tá perto de mim, perto da saída. É o Trapper. Vem pra cá. Ixi, eu tô muito exposto. Eu tô muito exposto aqui, cara. Tá lagando, hein? É, tem pouco. Ixi, tá lagando aqui. Ele tá aqui comigo aqui agora. Nossa senhora. Como tá campeão, meu? Tá como tá lagando isso aqui, cara? Ai! Mentira, velho, meu Deus, como é isso? Nossa, calma, Edu. Calma, mano, a gente tá aqui, velho. Puta que pariu, esse é grande jogo da mãe, velho. Olha lá, e aí? Ô, tinha saído já, hein? Complicado, né? Ah, você... Calma que eu vou te buscar aí. Um pouco atrás, né? Ah, você é bem ligeiro, cara. Tá botando, né? Trap aí? Ele plantou duas armadilhas aqui, vocês podem vir aqui, cuidado. Ele tá aí, não? Tá aí, Edu? Tá saindo daqui agora. Tô vendo a ambulância saindo pela sua frente. Uma casinha. Puta. Tá aí, eu tô aqui, tá pulando meu personagem aqui, velho. Tá lagado demais, velho. Marcelo, cuidado. Tá lagado, ele tá brincando. Eu fiquei sabendo que era... Não sei onde tá o outro, não. O Rang de Drone entrou. Peraí, ele tirou. Desculpa, não avisou. Ele entrou pra mim, me ligou lá pra base dele. Pra cá, Edu. Peraí, tô procurando. Onde você tá? Bora fazer esse gerador aqui no pé aqui. Pera aí, pneu, vamos lá ajudar o Felipe. Ele tá vindo ali, ó. Nossa. Tem só ambulância ali. Só vi ambulância passando ali. Vai fazendo aí, que eu vou tentar tirar o Felipe lá. Tá bom, tá perto aqui ainda. Caralho, esse mapa mostra a trap também. Mas não tá ruim essa partida aqui, cara. Tá lagando demais, velho. Ele vai recuperar mesmo aqui. E saiu, né? Saiu daqui. Peraí que ele tá passando por mim aqui. Aguenta aí. Caralho, tá voltando aqui, mano. Cusão. Eu vou ligar esse gerador aqui então. Liga aí. Nossa. Ele tá voltando. Não, ele me achou. Aguenta aí, Felipe. Nossa. Nossa, no fio, hein, velho. Melhor sair vazado. Caraca, tá, no fio, tá no voltando, fio, ele tá fio. Voltando. Pera aí, Vinícius, pega aí. Nossa, tá lagando um monstro aqui pra mim. Eu já terminei aquele. Tô no gerador aqui pra bater, tá 99. Vai da frente? Tá com alguém aí? Que eu bato aqui e tiro de perto. Olha! Tá. Que isso! Me acertou.
Eita porra. Nossa, mano. O jogador aqui perto da saída. Cara, eu tava em cima do morro, velho. Fui parar do lado dele, cara. Nossa, tá. Lagou demais aqui, cara. Valeu, Felipe. Mano, tá lagando muito, velho. Quantos geradores estão no momento? Eu tô perto de um aqui, mas não sei se tá 99, acho que tá. Na frente do. Eu tô do lado da saída. Eu tô na frente do matadouro aqui. Mas ele tá por aqui. É, então, aí deve ser esse. Deve ser esse mesmo, é o que eu tô. Terminar ele. Tá aqui, ele tá por aqui, tá por aqui, tá por aqui. Tá por aqui, tá por aqui, tá por aqui. Tá comigo aqui, se empurrando. Então vamos terminar o gerador ali. Bora, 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 bora terminar esse daqui. Agora fodeu que ele tá aqui. Vai, vai, Brasil. Tu tá pra fazer essa saída aqui. Ó, as saídas. Ah, aqui não é o. Tá tudo comigo. Não tenha dúvida. Vai na saída próxima do gerador que ligou. Do lado direito do barraco. De frente pro matador, do lado direito do barraco. Essa aqui tá quase, mais um pouquinho. Abriu. Abriu, ele tá vindo pra cá. Ele tá aqui. Tá aqui comigo. Ele tá na saída aqui, pera. Ele não tem no Ed, viu? Ele sabe o santuário dele? Ele tá vindo aqui pro santuário dele, pra saída do santuário dele aqui, ó. Vou mostrar na frente do santuário. Vindo ele. Pode ficar que ele não tem no Ed. Tá. Ele tá campeando. Ele tá campeando as duas saídas. Tá. Porra, cara, aqui ele não ganha em ponto ainda. Caralho, vaza, Felipe! Nossa, e é isso aí, pessoas. Obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Se vocês gostaram da play, por favor, deixem seus comentários aí embaixo dizendo o que vocês mais gostaram da play, ou então nos dando sugestões para melhorar esse jogo. E se você quiser jogar com a gente, é só pedir que a gente manda o grupo do Curse, o grupo do Discord, o link do TS. Vem jogar com a gente Dead by, vem jogar com a gente Paladins. Tem muito jogo bacana aí pra gente poder fazer junto, divertir pra caramba, beleza? E é isso aí, galera. Valeu, falou, tchau.